Nothing more for you. Extremamente gratificante. Tivemos 2 dias de confinamento, tanto que aprendemos aqui durante o concurso, todos os ensinamentos, tudo que foi nos passado. É uma experiência maravilhosa que eu indico todas as meninas a participarem. Está sendo um momento incrível e daqui para a final da noite será ainda melhor. A Daniela, essa candidata maravilhosa que está representando a Alta Floresta, ela já foi aclamada Miss Alta Floresta Grand 2023. E eu queria saber, por gentileza, Manoel, qual que é a sensação de estar participando desse concurso? Deve ser uma experiência única e de muitas emoções, né? Olá, pessoal! Bom, para mim tem sido uma experiência incrível, muito enriquecedora. Para mim é uma honra poder representar a minha cidade nesse concurso. A gente mostra não só a beleza exterior, mas também a força da mulher, né? E eu continuo aqui com a Lorenza. A Lorenza é uma das candidatas participantes do Miss Mato Grosso Grand 2024. E ela já foi aclamada também como Miss Várzea Grande. Está representando Várzea Grande nesse concurso tão importante. Eu quero que você fale para nós um pouco como é que é essa sensação, esse sentimento de participar desse evento tão importante. Primeiramente, muito obrigada. Me sinto muito honrada de estar representando o município de Várzea Grande, nossa cidade industrial. E para mim é muito emocionante participar de um evento desse, porque a gente está enaltecendo a nossa beleza mato-grossense das mulheres, mas ainda além da beleza mato-grossense, empoderamento feminino. É muito importante ter várias mulheres aqui representando sua força, além da beleza física, seu intelecto, sua vontade de crescer na vida. Estamos aqui com o meu amigo João Carlos, colunista social em Rondonópolis, uma pessoa muito querida em Rondonópolis, que está aqui prestigiando o evento do Wagner aqui, né, João? Sim, eu quero agradecer o convite de Wagner Will para apresentar esse concurso, né, e cobrir esse grande evento. Também quero agradecer o João de Oliveira, sempre ter prestigiado o nosso trabalho, e desejar que tudo isso aconteça e que aqui saia melhor para representar nosso estado na versão Brasil. Prazer em revê-lo, meu amigo. Estamos aqui prestigiando o Wagner Willow, tem esse feitio aí de muitos anos, né, representando o Miss Brasil, e como sempre ele se destaca nessa empreita e todos nós confiamos muito no trabalho dele. Estamos aqui para prestigiá-lo mais uma vez. Nós estamos aqui no Miss Mato Grosso, que o Evandro Razi é o detentor da marca. Eu queria que você falasse sobre a experiência que está tendo de vir aqui a Cuiabá e essa patente que você está otorgando para o Vale para fazer esse grande evento, meu querido. Eu sou apaixonado por Cuiabá, pelo estado do Mato Grosso. Sempre fui muito bem recebido. E retornar
no estado onde a cultura é muito forte, e tentar, né, mais uma vez, que a coroa de Miss Brasil venha para cá. As mulheres são lindas, e estar à frente de um concurso tão importante que é o Miss Brasil Nova Era é uma emoção que cada dia aumenta, porque dia 8 de agosto é a final em São Paulo. Vamos falar um pouco sobre os concursos, Evandro, porque tem vários concursos de Miss assim, Brasil. Surgiram, sim, né, muitos. Antigamente era só o Universo. Fala um pouco sobre esse seu concurso. Quando que começou? Na verdade, eu já estou há 40 anos e eu comecei no Universo, que é conhecido mundialmente no concurso de Miss Universo. O Miss Grand hoje, com sede em Bangkok, na Tailândia, que o Universo também, a sede é lá, é um dos concursos que mais cresce no mundo. Né? É um dos concursos mais queridos pelas mulheres. O Universo mudou o seu regulamento e eu não consegui aceitar essa mudança. Então, eu sempre estive à frente e hoje, né, eu assumi uma nova franquia, uma franquia que eu acredito nos moldes dos concursos antigos. A gente não precisa aceitar, só me resta respeitar os concorrentes, mas eu estou muito feliz no concurso número 1 hoje do mundo e o concurso número 1 hoje do Brasil. Miss Mato Grosso Grand, realização do meu amigo Wagner Willam. Ei, Wagner, feliz com o resultado, casa cheia. O pessoal veio te prestigiar mais uma vez, né, meu amigo? Muito feliz, muito agradecido a toda a equipe e principalmente ao comércio e às empresas. Este evento não tem apoio de emenda da L, não tem nenhum apoio. O apoio que nós tivemos para realizar, a duras penas, foi da CECEL. Eu quero agradecer o secretário Davi Moura, nosso judoca, a Ide Guimarães, aos meus amigos e aos empresários que há 35 anos investem em mim. Aqui não tem deputado. Verdade, bom, né? O único deputado que teve a honra de nos receber, a gentileza, até porque eu falo que ele é o deputado nosso, ele é o deputado do meio, é o Beto 2-1, não posso ser ingrato. Esse é um deputado maravilhoso, que é do meio artístico. Esse fez muita festa, cantou em vários concursos meus, ele sabe das dificuldades que a gente passa, assim como você, amigo, que faz eventos há anos. É verdade, não é fácil. Não. E você teve também o apoio do Sicredi, né, Wagner? Você sempre falou que é um banco que você gosta de trabalhar muito, que é um banco que sempre te apoiou e está te apoiando também, né, Wagner? Eu acho que, assim, cooperativa é isso, né? Então, hoje em dia, a gente tem que trabalhar com bancos que oferecem benesses. Nós ainda estamos muito arraigados com o Banco do Brasil, com o Banco de Caixa Econômica Federal. Não, gente, todo mundo modernizou, a internet está aí, então vamos para o Sicoob, vamos para o Sicred. Quem sabe agora o Sicoob não vai vir, uma outra, vamos embora. Wagner, parabéns para você pelo evento, está maravilhoso, eu tenho certeza que será um sucesso. Já é um sucesso. Eu agradeço você de coração, agradeço a namorada e fico feliz que você esteja aqui. Obrigado, querido, tamo junto. Aqui com a minha amiga, lindíssima, nossa rainha do Carnaval 2024. Vem aqui prestigiar o concurso do Wagner, minha amiga. Vem aqui prestigiar, estou muito honrada, você jurada, foi convidada. É uma honra para mim estar sempre participando dos eventos do Wagner, é uma honra, é um querido para mim. Está muito corrido para você, dos eventos, presença VIP, todos os eventos em Cuiabá? Sim, geralmente sou convidada, sempre o ano inteiro para os eventos em Cuiabá. Eu estou muito gratificada por isso. Parabéns para você estar carregando essa faixa maravilhosa de rainha do Carnaval, Cuiabá 2024. Isso, a honra é toda minha, João. Obrigada, tá? Estamos aqui no concurso Miss Mato Grosso Grand. Meu amigo Marco Correia, o melhor decorador do estado de Mato Grosso, um dos melhores do Brasil, sempre antenado para o mundo da decoração. E vem aqui para o Cigel Vale também, né, Marcos? Sim. A gente tem um pé com a moda, apesar de trabalhar com decoração, mas eu amo a moda. A moda está no sangue da gente, formei moda. E os concursos de beleza sempre gostei muito de trabalhar. Na época de 90, 2000, nós trabalhávamos com as melhores agências do Brasil. E nesse trabalho de scalper, a gente conseguiu mandar muitas meninas para São Paulo, que no qual elas foram para vários lugares do mundo. Verdade. Japão, Nova York, Paris. Então, assim, hoje é um concurso de beleza, é o Miss Mato Grosso, na versão Grand. Apesar que os concursos hoje tem 5 versões, mas esse é um dos melhores. É a versão mais fashion que tem. Agora eu sou
como a gente, eu sou como todo uma gente dela, vamos dizer assim. Na verdade, dois bastidores, eu gosto de deixar com que ela também à vontade. E agora ela foi eleita para representar o Brasil no campeonato internacional ano que vem, lá em Punta Cana. Ela vai representar o Brasil lá. É escolhida de cada lugar uma mulher. Eu tive a honra como brasileira e cuiabana representar o nosso Brasil. Ela é tudo que uma mulher tem. Linda, maravilhosa, querida, amorosa, caridosa. Ela só faz coisas boas. É minha filha, não é de santo, mas é de coração. Esse meu lado da dança, ele ficou um pouco adormecido. E hoje eu tenho um sonho, claro, de a gente criar a Casa de Guimarães. Que é uma coisa que a gente quer fazer muito para ajudar as pessoas. É, público variado, tanto por falta de terceira idade, crianças, pessoas que têm necessidade realmente. Como é que vai esse projeto? Ainda é um sonho, ainda é um sonho. Mas isso tudo aqui, né? A gente está licenciando justamente para isso. A ideia começou a ter uma visibilidade estadual e até nacional. Quem sabe não internacional. Nós conhecemos esse concurso lá, ganhar. E vai começar a ter uma visibilidade internacional. Isso ajuda bastante, né? E as pessoas saibam qual é o nosso propósito.